Maia. Não queria que tivesse terminado assim. Eu não escolhi isso. Essas pausas fizeram um caminho, Barman. Não há o que lastimar. Espere. Maia. Eu amei muito você. Só queria que você soubesse. Você acha que eu estou preocupado com o que o Ramiro acha ou deixa de achar? O Raul é meu filho. E não se abandona um filho em circunstância nenhuma. O senhor acha lindo o que ele fez com o Ramirinho, não é? Com a Silvia. Com todo mundo! Ninguém está mais decepcionado do que eu. Ninguém está mais arrasado do que eu. O que o Raul fez é indefensável. Mas eu quero um julgamento justo. E para isso, eu vou pagar um advogado para ele. Seu Cadore, chega! O senhor não vai conseguir, seu Cadore. O senhor não vai conseguir desenhar uma ruguinha no meu rosto, criar uma imperfeição que seja na minha pele. Olha aqui, chega, acabou. Ó, tchau pro senhor. Tchau, tchau. O senhor não vai conseguir enervar as minhas célulazinhas. Que você acha que eu tô preocupado em enervar as suas célulazinhas, é? Terapia do... ouvido. Tchau. Fui. O senhor também dá ouvido a tudo, né, seu Cadore? Que ela tá pensando que eu vou pedir dinheiro pra ela pagar? Oh. É isso que ela tá pensando? Pois fique você sabendo que eu tenho dinheiro pra pagar um advogado pra ele. Oh. Pois então, por que é que o senhor fica batendo boca com o senhor mesmo? Gastando saliva, hein, seu Cadore? Não tá na hora de você trazer um cafezinho pra mim, não? O Alcio é tão abusante, né, seu Cadore? Toda vez que a gente quer conversar, o senhor faz isso? Peço perdão à Silvia. Eu não aguento tanto. Ela não merecia. Eu estava carente demais. E ele soube se aproveitar disso. Deixa ele chegar perto de mim! Eu tenho medo dele! Tudo começou com ele! Ele acabou com a minha vida! Eu acabei com a sua vida, Ivone? Eu? Tira ele de perto de mim! Tira! Foi ele que falsificou meus documentos. Passaporte, tudo. Eu nunca quis fazer nada de errado. Me meteu numa confusão lá na Argentina. Pediu que eu levasse o carro dele de uma festa porque ele tinha bebido. Era tudo mentira. Tudo mentira. O carro não era dele. Era roubado. Quase que eu fico presa num país estranho, sem conhecer ninguém. Pra
conseguir sair, tive que me submeter a todas as chantagens dele.